Senhoras e senhores, boa noite. Agradecemos a presença de todos à sessão especial de encerramento da Câmara Jovem 2015. Hoje, os vereadores jovens vão apresentar os projetos, requerimentos, indicações e outros trabalhos desenvolvidos por eles durante o mandato. A sessão está sendo transmitida ao vivo pela TV Câmara Jacareí, nos canais 61.4 UHF Digital, além do 12 e 17 da NET e também pelo site no www.jacareí.sp.leg.br. Lembramos que o projeto Câmara Jovem está na sua 12ª edição e foi criado pelo Decreto Legislativo de Autoria da vereadora Rose Gaspar. A Câmara Jovem de Jacareí tem por objetivo ampliar e solidificar a participação política da juventude estudantil nas cidades, nas grandes cidades e elaborando grandes discussões dos problemas sociais, envolvendo as escolas e estudantes do município na elaboração de projetos de lei e no conhecimento da rotina do trabalho do vereador. Durante o ano, a Câmara oferece aos jovens noções gerais sobre a estrutura administrativa do município e um completo conhecimento das atividades legislativas. Procura ainda dar aos alunos uma noção exata sobre o que é ser vereador e o papel principal de um representante da população junto ao poder municipal. Agradecemos agora a presença dos vereadores Fernando Ramos, Valmir do Parque Meia Lua, Edgar Sasaki, Ana Lino, Itamar Alves, Rogério Timóteo, Maurício Raca, vereadora Rose Gaspar, Antonelli Marmo e Paulinho do Esporte. E ressaltamos que essa saudação se estende aos demais presentes nesta sessão. Antes de passar a palavra ao presidente da Câmara Jovem, o Matheus Garcia, exibiremos um vídeo produzido pela TV Câmara Jacareí sobre as atividades dos jovens realizadas durante o ano. O mês de dezembro marca o encerramento da 12ª edição do Câmara Jovem, projeto que visa proporcionar a estudantes da rede pública e privada do município um pouco do dia a dia dos vereadores. Durante todo o ano, os jovens vereadores fizeram visitas à Câmara e acompanharam atividades para conhecer de perto a rotina dos parlamentares. Durante visita ao fórum, aprenderam como as leis são aplicadas e os principais problemas enfrentados, além de conversar sobre temas polêmicos como a maioridade penal com o juiz da primeira vara criminal, Josué Vilela Pimentel. Reuniram-se também com o prefeito Hamilton Mota para conhecer sua rotina e o cotidiano da administração municipal. Os vereadores jovens conheceram grandes grupos de comunicação da região, aprendendo mais sobre o papel da imprensa na cobertura política das cidades. Mas ao fim do mandato, participaram de encontro com o presidente da Câmara, vereador Arildo Batista, e o secretário-diretor legislativo da Casa, Moacir Bento Salles, para uma aula sobre a formação política do país e sobre o processo de elaboração de leis, seus trâmites entre os poderes e a diferença entre o projeto de lei, projeto de resolução e projeto de emenda à lei orgânica do município. Durante o decorrer do ano, 13 projetos foram desenvolvidos pelos participantes e aprovados pelos parlamentares de Jacareí. Deste total, 11 se tornaram leis e outros 2 se transformaram em decreto legislativo e em projeto de resolução. Ressaltamos a tempo a chegada do vereador Arildo Batista. E com a palavra agora o excelentíssimo presidente, vereador Matheus Garcia, presidente da Câmara Jovem 2015, que fará a abertura e a condução dos trabalhos desta sessão. Senhores telespectadores da TV Câmara, internautas, público presente, membros da mesa, vereadores jovens e vereadores, boa noite. Para darmos início à sessão especial da Câmara Jovem do ano de 2015, solicito a primeira secretária para que faça a chamada dos vereadores jovens. Ana Logato, Beatriz Rodrigues, Bianca Ferreira, Carmen Samira, Gabriel Dias, Gabriel Luque de Souza, Giovana, Luana Gabriele, Luiz Miguel Contígio, Matheus Garcia, Rafael Teodoro da Silva Souto Borges, Sara Santos, Victor de Campos.
Sob a proteção de Deus e com o coração inteiramente voltado para a pátria e para a comunidade que servimos, declaro aberta a presente sessão. Convido a todos para entoarmos o hino nacional brasileiro. Gabriel Dias, para que proceda a leitura de um salmo da Bíblia. Filipenses 4, 14, 12 e 14. Sei o que é passar necessidade e sei o que é ter fartura. Aprendi o segredo de viver contente em toda e qualquer situação,
seja bem alimentado, seja com fome, tendo muito ou passando necessidade. Tudo que posso naquele que me fortalece. Apesar disso, vocês fizeram bem em participar das minhas tribulações. Solicito à primeira secretária que faça a leitura dos trabalhos dos vereadores que não dependem de deliberação do plenário. Indicação da vereadora Ana Logato. Indica que seja realizada a padronização asfáltica da rua Tupinambás, no Jardim Califórnia. Indicações da vereadora Beatriz Rodrigues. Indica a instalação de bibliotecas em todas as escolas municipais, com livros variados, de assuntos de todos os tipos, do básico ao avançado. Indica a realização de estudos no sentido de diversificar as disciplinas ministradas nas escolas municipais, incluindo ensino religioso, política, libras, entre outras. Desta forma, todas as crianças, desde o ensino fundamental, já poderiam desfrutar de aulas diferentes e dinâmicas. Indica a realização de estudos no sentido de equipar as escolas municipais com material esportivo adequado para a prática de basquete, futebol, tênis, rugby, vôlei, beisebol, futebol americano, entre outros. A prática do esporte é importante para o bom relacionamento entre as crianças e adolescentes, pois eles aprendem a ganhar e a perder, confraternizando com os colegas e evitando a violência. Indica a realização de estudos junto à JTU, visitando o rebaixamento das escadas dos ônibus do transporte coletivo do município para facilitar o acesso de idosos, pessoas com deficiência física ou mobilidade reduzida, e também das pessoas que transitam com bagagens pesadas, mochilas e mães com crianças de colo. Indica a realização de estudos junto à JTU, visando o aumento da frota de ônibus em operação no transporte coletivo municipal, diminuindo o intervalo entre ônibus para melhor atender usuários. Indica a manutenção nas calçadas do município, pois existem muitas calçadas em péssimo estado, podendo causar transtornos, especialmente os idosos e as pessoas com mobilidade reduzida. Indica a realização de estudos à JTU, visando implantar melhorias nos pontos de ônibus, na comunicação, instalação de placas indicativas e coberturas, pois muitos pontos estão ao ar livre e não propiciando o devido abrigo do sol e da chuva. Indica que seja providenciada a pavimentação dos bairros da cidade, especialmente no bairro do Rio Comprido. Indica que seja tomada as providências visando melhorias na saúde, mais médicos para atender a população, atendimento mais humanizado e cortes, melhores condições de higiene e organização e melhores acomodações para os pacientes. Indica que seja providenciado maior policiamento nas ruas com maior contingente de policiais e guardas municipais, visando dar mais segurança e reduzir o grande número de assaltos às pessoas, casas e comércios em geral. Indica a realização de estudos visando a maior arborização das praças e das ruas da cidade e a implantação de espaços planejados e bem distribuídos para propiciar mais uma opção de lazer às famílias. Indica que seja realizada uma campanha de conscientização junto à população para manter os espaços públicos limpos e preservar árvores e plantas. Indica a instalação de lixeiras de coleta seletiva nas praças e ruas da cidade. E indica que seja realizada uma reforma no cemitério do Avareí. Indicações da vereadora Bianca Ferreira. Indica a realização de estudos junto à EDP, Bandeirante Energia LTDA, visando procedimentos referentes à constante falta de energia no conjunto 22 de abril, condomínio Recanto dos Pássaros e região. Indica a realização de estudos urgentes visando a regularização do conjunto 22 de abril. Indica a instalação de uma academia ao ar livre no conjunto 22 de abril. Indica a realização de motonivelamento na Estrada da Figueira e indica a realização de estudos visando diminuir o tempo do semáforo da rua Salvador Preto,
uma vez que a presença constante dos usuários de drogas no local causa insegurança aos motoristas. Indicação do vereador Gabriel Dias. Indica a tomada de providências visando intensificar a sinalização dos locais onde estão instaladas as faixas de travessia elevada, lombofaixa, para evitar que os motoristas freiem bruscamente antes das mesmas. Indicações do vereador Gabriel Luque de Souza. Indica a tomada de providências visando a implantação de mediadores, alunos e professores, nas escolas municipais e indica a realização de estudos para instituir a cobrança de multa aos moradores que plantam cercas vivas em seus móveis e que não efetuam a devida poda das mesmas, ficando este serviço por conta da Prefeitura ou da EDP Bandeirante Energia LTDA. Indicação da vereadora Giovana. Indica a realização de estudos visando intensificar a fiscalização dos terrenos baldios no município. Indicação da vereadora Luana Gabriele. Indica a realização de estudos visando o reflorestamento nas nascentes do município. Indica a realização de capinas nas calçadas da rua Maria Osório Nogueira, no bairro Cidade de Salvador. Indica a implantação de estações de tratamento de esgotos nas áreas rurais do município. Indica a instalação de uma biblioteca no parque da cidade. Indica a realização de estudos visando criar a biblioteca ambulante, que funciona a partir da doação de livros por empresas e munícipes, disponibilizando-os aos interessados. A biblioteca ambulante percorreria os diversos bairros da cidade, oferecendo o empréstimo dos livros mediante um cadastro prévio. Preferencialmente, quem levasse um livro para casa a título de empréstimo deveria deixar um livro seu para garantir que a biblioteca sempre tivesse novos livros disponíveis e indica que sejam realizadas periodicamente campanhas de arrecadação de alimentos para serem doados aos asilos e orfanatos do município. Indicações do vereador Luiz Miguel Contígio. Indica a realização de estudos visando a instalação do Centro da Juventude, um espaço que possibilite a aproximação entre os jovens, até mesmo os jovens que vivem nas ruas. Neste local, seriam disponibilizadas áreas para a prática de skate, patinação, bem como os locais apropriados para andar de bicicleta e fazer caminhadas. Os equipamentos existentes no município não são suficientes, pois nos espaços do Educa Mais é necessário fazer inscrição e muitos jovens não conseguem vagas. E no Parque Brasil, o espaço é muito bom, mas é necessário agendar horário e muitos jovens terminam não podendo desfrutar. Indica a realização de estudos visando a instalação de filtros nos bueiros para contenção de resíduos, sendo que a manutenção destes ficaria a cargo da empresa terceirizada responsável pela limpeza pública. Indica a realização de estudos para que sejam implantadas unidades básicas de saúde em todos os bairros do município, para melhor atender a população. Indica a realização de estudos para estabelecer um cronograma fixo de manutenção e reparo das calçadas e recapeamento do asfalto, com um intervalo médio de 2 anos para evitar buracos que causam transtornos e acidentes, muitas vezes graves. Indica a realização de estudos para a implantação de uma escala organizada da coleta seletiva, para que os moradores se organizem nos dias programados, evitando assim o acúmulo de lixo. Indica a Secretária de Segurança e Defesa do Cidadão que sejam intensificadas as rondas escolares nos horários de entrada e saída das escolas do município. Tal solicitação objetiva coibir a ação de traficantes, de entorpecentes e as brigas entre jovens que acontecem com frequência nas portas das escolas. Indica a intensificação dos programas de conscientização sobre o combate à dengue em nosso município e indica a implantação de ciclovias em todo o perímetro urbano do município. Indicações do vereador Matheus Garcia. Indica a realização de estudos visando instalar radares para a detecção dos caminhões que fogem dos pedágios, transitando pelo centro da cidade e, devido ao peso da carga, estragam o asfalto das ruas, que não foram projetados para suportar o peso elevado dos caminhões carregados. Indicações do vereador Rafael Teodoro da Silva Souto Borges. Indica a realização de operação Tapa Buracos na Avenida do Cristal, no Parque Califórnia.
indica a pavimentação das vias dos bairros mais asfaltados. Indica que seja feita uma maior divulgação do programa de teatro do Educa Mais nas escolas do município. Indica que sejam realizados estudos para que o tratamento de esgoto da cidade reutilize parte da água. Indica a construção de um grande parque com equipamentos para vários esportes e que o mesmo possua muitas árvores. Indica a realização de estudos para proporcionar incentivos fiscais aos comércios que se instalarem nos bairros, visando melhorar a condição de trânsito no centro da cidade e contribuindo para uma melhor mobilidade urbana. E indica a realização de estudos visando a elaboração de projeto para a reurbanização dos bairros. Indicações da vereadora Sara Santos. Indica a realização de estudos visando a implantação de mais áreas de lazer em nosso município. Indica a instalação de lombadas nas ruas Lourenço Nogueira e João de Brito, ambas no Jardim Paraíso. Indica a instalação de uma lotérica no Jardim Paraíso. Indica a instalação de iluminação pública na estrada Professora Olinda de Almeida Mercadante. Indica o asfaltamento da estrada Professora Olinda de Almeida Mercadante. Indica a revitalização e ampliação das áreas verdes do Jardim Paraíso. Indica a realização de operação tapa-buracos nas vias do Jardim Paraíso. Indica o asfaltamento nas vias do Jardim Paraíso que ainda não receberam esta benfeitoria. Indica a instalação de academia ao ar livre no Jardim Paraíso. Indica a instalação de um LEV, local de entrega voluntária, no Jardim Paraíso. Indica a construção de uma pista de skate. Indica a criação de oficinas para crianças em nosso município. E indica a realização de um projeto de incentivo à leitura em nosso município. Indicações dos vereadores Carmen Samira, Giovana e Gabriel Dias. Indicam a instalação de uma sala ou espaço para leitura no Parque da Cidade. Indicações do vereador Victor de Campos. Indica a instalação de uma faixa de travessia elevada, lombofaixa, na rua Conselheiro Antônio Prado, em frente à Igreja Assembleia de Deus. Indica o asfaltamento da rua Ivone Lucia Guarnieri Stock, que dá acesso ao Colégio SESI, no Jardim Elza Maria. Indica a criação de agentes de trânsito especializados em identificar trechos na cidade onde o tráfego de veículos seja muito intenso. Uma vez identificados esses trechos, deverá ser realizada uma sincronização dos semáforos para que o trânsito flua melhor. Indica a adequação da valeta localizada em frente ao estabelecimento Farturão de Jacareí, no número 325 da Avenida Conselheiro Antônio Prado. A valeta é muito profunda, obrigando os motoristas a passarem por ela vagarosamente, atrapalhando o trânsito e podendo, inclusive, causar danos aos veículos. E indica a criação de vagas de estacionamento para idosos na Avenida Edmundo de Souza, em frente à Igreja Adventista do Sétimo Dia. Existe no local uma vaga para deficientes, mas que não é o suficiente, pois nos dias de culto, muitos senhores e senhoras de idade acabam necessitando fazer uma longa caminhada para chegar à igreja. Solicito ao segundo secretário que faça a leitura dos pedidos de informação e requerimentos sujeitos à deliberação do plenário. Pedido de informação número 23/15-CJ. Considerando o recente fechamento da EMEI do Jardim São José, considerando que várias mães de alunos fizeram festas visando e arrecadando fundos para a reforma da escola, e considerando que muitos pais têm que levar seus filhos à EMEI do Jardim Flórida, enfrentando sol e chuva por não terem condições de pagar a passagem do ônibus, requeremos a excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvindo a e aprovando pelo egrégio plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja encaminhado ao senhor prefeito municipal de Jacareí o seguinte pedido de informações. Qual o motivo do fechamento da EMEI do Jardim São José? Segundo, como a reforma não foi realizada, qual o destino dado ao dinheiro arrecadado pelas mães dos alunos? Terceiro,
existe a possibilidade de reformar do prédio e reabertura da EMEI? Ao aguardar ao manifesto, escrevemos. Sala das sessões, 14 de dezembro de 2015. Autoria, vereador Luiz Miguel Santos Contígio. Os vereadores jovens que forem favoráveis permaneçam como estão. Os que discordarem, que se manifestem. O requerimento foi aprovado sem votos contrários. Não há mais pedidos de informações. Senhor presidente, passo agora à leitura dos requerimentos. Requerimento número 14/15-CJ. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pelo egrégio plenário, cumpridas as formalidades regionais, seja oficiado ao governo do Estado de São Paulo solicitando que realize audiências públicas e ouça a população dos bairros antes do fechamento de escolas, previsto no projeto estadual de reorganização do ensino, tendo em vista as diversas manifestações contrárias ao projeto, especialmente no que diz respeito ao fechamento de diversas escolas estaduais, acreditando na importância de remover oportunidades para a abertura de um diálogo entre o governo do Estado e a população. Assim sendo, muito repetitivamente recorremos à compreensão e aos préstimos do governo do Estado de São Paulo e antecipamos agradecimentos pela atenção dispensada. Subscrevemos. Autoria, Gabriel Luque de Souza. Os vereadores jovens que forem favoráveis permaneçam como estão. Os que discordarem, que se manifestem. O requerimento foi aprovado sem votos contrários. Requerimento número 15/15-CJ. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pelo egrégio plenário, cumpridas as formalidades regionais, seja oficiada a CCR Nova Dutra, S.A., solicitando a isenção do pagamento de pedágio na Praça de Jacareí, para veículos com placa desse município. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos da CCR Nova Dutra S.A. e antecipando agradecimento pela atenção dispensada, subscrevemos. Sala das Sessões, 14 de dezembro de 2015, autoria Gabriel Luque de Souza. Os vereadores jovens que forem favoráveis permaneçam como estão. Os que discordarem, que se manifestem. O requerimento foi aprovado sem votos contrários. Requerimento número 16/15-CJ. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pelo egrégio plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja oficializado ao governo do Estado de São Paulo solicitando a inclusão na grande de aulas das escolas estaduais, programação especial para a divulgação da Semana da Consciência Negra. Tal medida viria propiciar aos estudantes uma excelente oportunidade para discutir diversos assuntos, tais como a inclusão social, o preconceito e o bullying. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos do governo do Estado de São Paulo e antecipando agradecimentos pela atenção dispensada, subscrevemos. Sala das Sessões, 14 de dezembro de 2015. Autoria, todos os vereadores jovens de 2015. Os vereadores jovens que forem favoráveis permaneçam como estão. Os que discordarem, que se manifestem. O requerimento foi aprovado sem votos contrários. Requerimento número 22/15-CJ.
Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pelo egrégio plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja oficializado à Secretaria de Educação do Governo do Estado de São Paulo, solicitando providências referentes ao muro do estacionamento da Escola Estadual Professor Benedicto Mauro. O referido muro está em péssimas condições e necessita de reparos urgentemente, pois coloca em risco os alunos e funcionários da escola. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos da Secretaria de Educação do Governo do Estado de São Paulo e antecipando agradecimento pela atenção dispensada. Subscrevemos. Autoria, vereador Luiz Miguel Contígio. Os vereadores jovens que forem favoráveis permaneçam como estão. Os que discordarem, que se manifestem. O requerimento foi aprovado sem votos contrários. Solicito ao primeiro secretário a leitura das moções congratulatórias. Moção congratulatória número 17/15-CG. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente dessa casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constante na ata dos trabalhadores dessa sessão o registro de nossos agradecimentos à TV Vanguarda por ter recebido os vereadores da Câmara Jovem de Jacareí em sua sede, propiciando uma excelente oportunidade de aprendizado. Ao fim, respeitosamente, requeremos à presidência desta casa que seja adotada a providência habituais para a divulgação da presente manifestação. Sala das Sessões, 14 de dezembro de 2015. Autoria, todos os vereadores jovens de 2015. Moção congratulatória número 18/15-CJ. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos dessa sessão o registro de nosso agradecimento à Rede Bandeirante por ter recebido os vereadores da Câmara Jovem de 2015 em sua sede, propiciando uma excelente oportunidade de aprendizagem. Ao fim, respeitosamente requeremos a presidência dessa casa que seja adotado a providência habituais para a divulgação da presente manifestação. Autoria, todos os vereadores jovens de 2015. Tá. Moção congratulatória número 19/15-CJ. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente dessa casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja contado na ata dos trabalhos dessa sessão o registro de nossos agradecimentos ao jornal O Vale, por ter recebido os vereadores da Câmara Jovem de Jacareí em sua sede, propiciando uma excelente oportunidade de aprendizado. Ao fim, respeitosamente, requeremos à presidência desta casa que seja adotado as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Sala das Sessões, 14 de dezembro de 2015. Autoria, todos os vereadores jovens de 2015. Moção congratulatória número 20/15-CJ. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente dessa casa, cumpridas as formalidades regimentais dessa seja constado na ata dos trabalhadores dessa sessão o registro de nossos agradecimentos ao senhor Hamilton Ribeiro Mota, prefeito do município de Jacareí, por ter recebido os vereadores da Câmara Jovem em seu gabinete, propiciando uma excelente oportunidade de aprendizado. Ao fim, respeitosamente, requeremos à presidência dessa casa que seja adotado as providências habituais para a divulgação da presidência manifestação.
autoria todos os vereadores jovens de 2015. Moção congratulatória número 21/15-CJ. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente dessa casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhadores dessa sessão o registro de nossos agradecimentos ao doutor Josué Vilhena Pimentel, juiz de direito e presidente do Tribunal de Júri da Camarga de Jacareí, por ter recebido os vereadores da Câmara Jovem, propiciando uma excelente oportunidade de aprendizado. Ao fim, respeitosamente requeremos à presidência desta casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Sala das sessões, 14 de dezembro de 2015. Autoria, todos os vereadores jovens, 2015. Damos início agora à outra etapa dessa nossa sessão, a ordem do dia. Por isso, solicito a primeira secretária que faça a chamada dos vereadores jovens. Ana Logato, Beatriz Rodrigues, Bianca Ferreira, Carmen Samira, Gabriel Dias, Gabriel Luque de Souza, Giovana, Luana Gabriele, Luiz Miguel Contígio, Matheus Garcia, Rafael Teodoro da Silva Souto Borges, Sara Santos, Victor de Campos. Havendo número legal, peço à primeira secretária para que proceda à leitura dos processos da ordem do dia. Projeto de lei que cria o programa de reuso de água em postos de serviços e abastecimento de veículos e lava-rápidos no município de Jacareí. Autoria, vereadora jovem Bianca Ferreira. O processo está em discussão. Boa noite. Caros vereadores da Câmara Jovem, estabelecimentos que trabalham de alguma forma com graxas, combustíveis e óleos de qualquer natureza precisam dispor de estrutura adequada para separar a água dos resíduos sólidos. Apesar de ser uma exigência que não requer altos investimentos, é comum o descumprimento das normas por parte de alguns comerciantes. Para evitar a poluição do solo, impedindo que o reuso de combustível e óleo sejam descartados indevidamente no ambiente, é preciso instalar uma caixa separadora, denominada SAL, separação de água e óleo. Esse processo consiste na decantação do material sólido para que possa ser corretamente tratado. Por isso, estabelecimentos como lava-rápidos, postos de combustíveis, oficinas mecânicas, transportadoras, garagens e outros devem ter estrutura para que recebam o alvará de funcionamento. O lava-rápido ou lava-jato, primeiramente, precisa ser licenciado pelo setor de meio ambiente do município. Mas, depois do licenciamento, a determinação costuma ter descumprida por prestadores do serviço. A demanda de água e produtos para limpeza de veículos é grande. Com a caixa de separação, esses resíduos deixam de ser levados pela rede coletora de água pluviais, medida simples, que pode garantir responsabilidade ambiental e continuidade do negócio. O projeto fala sobre a nossa água potável que está sendo contaminada por óleo e combustíveis. E a gente estamos planejando de fazer a caixa separadora denominada SAL, separação de água e óleo. Não havendo mais nenhum vereador que queira discutir o projeto, solicito a primeira secretária para que proceda à votação nominal na forma regimental. Ana Logato, favorável. Beatriz Rodrigues. Favorável. Bianca Ferreira. Favorável. Carmen Samira. Gabriel Dias. Favorável. Gabriel Luque de Souza.
Favorável. Giovana. Favorável. Luana Gabriele. Luiz Miguel Contígio. Favorável. Rafael Teodoro da Silva Souto Borges. Sara Santos. Favorável. Victor de Campos. Favorável. O projeto foi aprovado por 12 votos favoráveis. Projeto de decreto legislativo que altera o decreto legislativo número 203/2003, que dispõe sobre a criação da Câmara Jovem no município de Jacareí e dá outras providências. Projeto de autoria, vereadora jovem Sara Santos. O processo está em discussão. O projeto Câmara Jovem é muito abrangente, sendo o período de um ano insuficiente para que o vereador jovem possa conhecer a contento os trabalhos do vereador e os atos do legislativo. A experiência que passamos no decorrer deste ano, sem dúvida, constituiu um excelente aprendizado, mas percebemos que ainda há muito o que nos interarmos sobre o funcionamento de uma casa legislativa e suas atividades primordiais, o que demanda um tempo maior de interação entre os vereadores jovens e os vereadores do município. Assim, através da presente propositura, apresentamos as modificações que entendemos necessárias no decreto legislativo de criação do projeto Câmara Jovem e certos do apoio e aprovação dos ilustres pares. Antecipamos nossos agradecimentos. Não havendo mais nenhum vereador que queira discutir o projeto, solicito a primeira secretária para que proceda a votação nominal na forma regimental. Ana Logato. Favorável. Beatriz Rodrigues. Super favorável. Bianca Ferreira. Favorável. Carmen Samira. Favorável. Gabriel Dias. Favorável. Gabriel Luque de Souza. Favorável. Giovana. Favorável. Luana Gabriele. Luiz Miguel Contígio. Favorável. Rafael Teodoro da Silva Souto Borges. Sara Santos. Favorável. Victor de Campos. Favorável. O projeto foi aprovado por 10 votos favoráveis. Projeto de lei que institui e inclui no calendário oficial do município de Jacareí a Semana da Flija, Feira Literária de Jacareí. Projeto de autoria da vereadora jovem Beatriz Rodrigues. O processo está em discussão. Boa noite. A Semana da Flija, Feira Literária de Jacareí, é uma proposta para a criação de uma feira literária em nossa cidade, outrora denominada Atenas Paulista. A intenção principal deste projeto de lei é de motivar os cidadãos jacareenses a aumentarem o seu desejo de leitura. O evento, certamente, fomentará a participação de autores que poderão trazer até a nossa cidade suas obras, consolidando assim o propósito da feira. A feira poderá contar com a participação de escolas e seus alunos, realizando oficinas de escrita, saraus e possivelmente concursos. Com isso, o evento envolverá e motivará os munícipes, resultando em conhecimento e remodelação de conceito de Atenas Paulista para a cidade atual. A aprovação desse projeto
propiciará a vinda de pessoas de cidades vizinhas, colaborando até com a economia local. A Flígia poderá ser patrocinada pela Fundação Cultural do Município e Academia Jacarense de Letras, órgãos competentes para incentivar e implementar o projeto, tornando uma realidade cultural. A feira, além de divulgar, promover e acertar autores contemporâneos e suas obras, também poderá receber livros usados e em bom estado de conservação, que deverão ser doados para bibliotecas e escolas participantes do evento. As doações poderão ser recebidas ao longo de todo o ano e não somente na Semana Literária. Poderão haver, durante a feira locais especiais para leitura chamados cantinhos de leitura, que estarão instalados em vários locais da cidade. Além disso, a feira ainda poderá conter em sua programação palestras com autores convidados, sessões de leitura, contadores de histórias, peças de teatro. A programação poderá ser inclusiva, com obras em braille e intérpretes de livro. Poderá ser instituída uma comissão organizada da feira, que será responsável, além da execução do projeto, por receber sugestões para a melhoria da feira e também pela premiação das melhores ideias. A feira poderá ter na sua programação comercialização de livros diversos, clube de trocas de livros, cantinhos de leitura, concursos de contos, crônicas e poesias, participação de autores convidados e voluntários, oficinas literárias, entrevistas e depoimentos de seus autores, palestras com autores, editores e ilustradores, saraus literários, mini cursos sobre criação literária, como, por exemplo, escrever contos, crônicas, ensaios, resenhas e produção de ilustrações. Poderão fazer parte da programação das atividades da feira os espaços Educa Mais, Pátio dos Trilhos, Parque da Cidade, Parque dos Eucaliptos e Sala Mário Lago. Toda a receita recebida pela feira deverá ser investida em projetos culturais. Na melhoria das instalações físicas das escolas, na capacitação de professores e planejamento para a instalação da próxima feira. Este é um projeto que eu, como vereadora jovem de Jacareí, gostaria muito que virasse realidade na minha cidade. Será uma honra poder contribuir para que a minha cidade volte a desfrutar do título de Atenas Paulista. Um dia, Monteiro Lobato, cidadão taubatiano, disse: "Uma grande nação se faz com livros e homens. Imagine nossa cidade." Quero que Jacareí seja reconhecida como a cidade da Frígia. Por isso, peço a aprovação dos nobres vereadores jovens para que nossa cidade desperte com a oportunidade de voltar a ser berço cultural no interior de São Paulo. Obrigada. Não havendo mais nenhum vereador que queira discutir o projeto, solicito ao primeiro secretário que proceda à votação nominal na forma regimental. Ana Logato, favorável. Beatriz Rodrigues, favorável. Bianca Ferreira, favorável. Carmen Samira, favorável. Gabriel Dias, favorável. Gabriel Luque de Souza, favorável. Giovana, favorável. Luana Gabriele, Luiz Miguel Contígio, favorável. Rafael Teodoro da Silva Souto Borges, Sara Santos, favorável. Victor de Campos, favorável. O projeto foi aprovado por 10 votos favoráveis. Convido neste momento os vereadores jovens que queiram fazer seu discurso e considerações. O vereador jovem pode fazer uso da palavra do seu próprio lugar ou da tribuna, se assim preferir. Boa noite. A Câmara Jovem me deu oportunidades que eu nunca imaginei ter. Conheci pessoas novas, conheci um pouco do que é ser uma vereadora, visitei vários lugares. Nesse projeto, eu pude ver quanta responsabilidade o vereador tem e também como é o seu trabalho no dia a dia, socorrer as necessidades das pessoas, da cidade e dos bairros. Aprendi um pouco do que é indicações, requerimentos e pedidos de informações. Eu sou muito grata a tudo, a Cris, os vereadores, em especial o José Francisco e sua equipe,
que acompanhei este ano. Agradeço à minha escola e a todos os alunos que votaram em mim. Agradeço também à TV Vanguarda, à Rede Bandeirantes, Jornal O Vale, Prefeito Municipal, Juiz Josué, que nos atendeu em seus lugares de trabalho. Obrigada. Eu gostaria de agradecer esse projeto aqui de autoria da Rose Gaspar, né? Porque é um projeto ótimo, que ensina muita coisa. E todo mundo fala assim, ah, o trabalho de um vereador é fácil, né? É só ficar sentado escrevendo. Mas não é. Eu aprendi aqui que é muito mais. Você socorre uma pessoa que precisa, é como se fosse um médico. A pessoa fala e você tenta ajudar o máximo possível. Aprendi aqui também que não é só você tentar, você tem que fazer acontecer. E eu queria agradecer especialmente o meu vereador representante, que é o Maurício Raca, que me ensinou muita coisa aqui dentro, que é uma carreira muito boa. E qualquer um fala que é fácil, mas não é. Eu aprendi isso aqui dentro e vou levar essa experiência para o resto da vida. Muito obrigada a todos. Boa noite de novo. Eu estou aqui essa noite agradecendo a Deus por estar comigo em todos os momentos da minha vida, principalmente nesse momento tão importante. Quero agradecer também à diretora Hilda Helena Ferrari, da minha escola, Instituto de Educação Lions, e todos os meus amigos que depositaram toda a confiança em mim para representar a nossa escola. Meu muito obrigada. Aos meus familiares, quero dizer que amo todos vocês. Muito obrigada por me apoiarem em minhas escolhas. Mãe, te amo muito! Obrigada por ser esse anjo, viu? E agora, o que dizer desses jovens vereadores como eu? Eles são carinhosos, amigos e muito diferentes do outro. Tem os mais falantes, os mais quietos, os mais brincalhões, os sérios. Mas de todos eles, eu quero levar e vou levar uma amizade sincera, uma que eu vou sentir muita saudade. Por último, e não menos importante, meu querido mentor, vereador Fernando Ramos. Ai, Deus. Ele me recebeu de braços abertos, me mostrou a grande responsabilidade que é ser representante do povo. E eu só tenho a agradecer tudo o que eu aprendi nesses meses. Muito obrigada, gente. Primeiro, eu gostaria de agradecer pessoas importantes neste mandato. Primeiro, eu queria agradecer a todos os meus amigos que me elegeram na minha escola. Agradeço também a minha escola por ter proporcionado essa experiência para mim. Também gostaria de agradecer ao Antonelli Marmo, que é o vereador cujo eu acompanho o mandato, que me ensinou várias coisas, começando vereador, acompanhei várias sessões de câmara aqui com ele. Agradecer pelos almoços que ele me pagou também. Também ele mostrou que ser um vereador não é uma coisa tão fácil. Eles trabalham todos os dias. Eu percebo também que tem dias de sessões de câmaras que eles passam o dia inteiro aqui sem poder sair para almoçar, acabam passando fome, acabam dando umas escapadinhas por aí. Gostaria de agradecer também a Rose Gaspar, a criadora desse projeto, que ela que foi responsável por todos nós estarmos aqui acompanhando, vendo como é o trabalho de um vereador. Eu também gostaria de falar um pouco de como foi a minha experiência aqui na Câmara Jovem. Nós tivemos várias palestras de como funciona o governo, o que cada poder faz, poder executivo, legislativo, judiciário, como é formado cada um deles.
Também fizemos várias visitas, uma delas foi a Band Vale, a TV Vanguarda, que também nos receberam bem, que foi uma experiência também muito revigorante para mim. Também gostaria de dizer que o projeto foi uma coisa assim, muito importante para mim, porque eu não conhecia de perto o governo, não sabia como era a política, e eu acredito também que outras pessoas novas, outros jovens, também gostariam de ter essa oportunidade, e não foram todos que tiveram essa oportunidade, como aqui nós tivemos essa sorte de poder estar aqui vendo bem próximo como é a política. É só isso. Boa noite. Agradeço aqui todos os presentes pela oportunidade de ter participado do projeto da Câmara Jovem de 2015 e, principalmente, o meu vereador representante, que é o pastor Rogério Timóteo. E, para mim, foi um imenso prazer ter participado e podem ter certeza que guardarei para sempre todos os ensinamentos que me foram passados e lembrarei com carinho de todos que colaboraram e fizeram dessa experiência maravilhosa. Boas festas para todos. Olá, boa noite a todos. Eu queria agradecer à Câmara Jovem 2015 por nos dar essa oportunidade de aprendermos mais cada dia que nós viemos aqui. Queria agradecer à vereadora Ana Lino por me ensinar muitas coisas e à sua equipe por nos estar ensinando a cada dia mais. Queria agradecer à vereadora Rose Gaspar por ter desenvolvido esse projeto maravilhoso, que a cada ano ensina 12 jovens mais sobre o projeto legislativo, judiciário e a todas essas coisas. Queria agradecer à TV Vanguarda e à Rádio Band por nos mostrar como funciona e queria agradecer também ao Jornal Ovale por nos mostrar como que são feitas as revistas lá e tudo que funciona lá. Queria agradecer a todos vocês que estão aqui presentes hoje e a todos os pais que incentivam os filhos a serem ótimos assim. Obrigado e boa noite. Boa noite. Primeiramente, eu queria agradecer a Deus, né, por estar aqui, porque creio que é Ele que conduz a minha vida a cada dia. Segundamente, queria agradecer a minha escola, né, aos meus professores, aos meus amigos, que depositaram a confiança de eu estar aqui representando a nossa escola também. Queria agradecer também a nossa querida Rose Gaspar, que produziu esse projeto com muito carinho, né, que nos incentivou, que nos ajudou desde o começo. Queria agradecer essa casa também, porque, falar a verdade, eu não sabia nada do que seria o que seria esse mandato. E eu aprendi muita coisa ao decorrer daqui. Gostaria também de agradecer a toda a equipe do nosso vereador Itamar Alves. Agradecer aos meus companheiros aqui que me ajudaram. Cada um aí fez uma amizade diferente, né? Foi muito boa essa experiência. Queria agradecer também o Jornal Vanguarda, a equipe Bandeirantes e o Jornal do Vale, né, por nos receberem tão bem, nos ensinar como é o trabalho deles. E falo para vocês que não é fácil uma vida de um vereador. Pelo pouco que eu passei aqui, eu vi que é bem difícil. Ele se preocupa pela nossa cidade. Vocês podem achar que algumas coisas assim, eles não fazem assim, mas olha, eles correm atrás de tudo, viu? Eles querem o melhor para essa cidade. E podem acreditar que são grandes pessoas. E agradeço muito aos pais que estão aqui hoje por ensinar esses vereadores. São filhos maravilhosos, né? Porque se não fosse vocês,
eu não saberia o que seria o nosso futuro. Então, acho que é isso que eu tenho para dizer. Muito obrigado. Boa noite de novo. Agradeço a Deus pela vida, a minha família que me apoiou, a minha escola e todos que votaram em mim. A minha linda vereadora Rose Gaspar e a todos os vereadores. Feliz Natal e que todos tenham 2016 lindo. Só isso, obrigada. Boa noite. Agradeço primeiramente a Deus por ter me ajudado a chegar até aqui. Agradeço a minha escola por ter me concedido essa oportunidade. Agradeço a Câmara, ao meu vereador Edgar Sasaki e aos demais vereadores também. Quero também parabenizar a Rose Gaspar, a qual é a fundadora desse projeto maravilhoso. Agradecer também todos os lugares em que fomos visitar, que nos receberam super bem. Foi uma experiência muito boa em que vivi e aprendi muita coisa. Boa noite a todos. Primeiramente, eu queria agradecer a todo mundo que me apoiou nesse mandato a criar os projetos, mãe, pai, meus professores, amigos, ao meu vereador Arildo Batista, que foi quem eu segui, e a Rose Gaspar, que foi quem criou esse projeto, que sem ela nada disso estaria acontecendo agora. Muito obrigado mesmo. Convido neste momento a vereadora Rose Gaspar, que é autora do projeto Câmara Jovem, para fazer uso da palavra. Boa noite a todos e todas. É muito difícil falar depois de vocês, porque quem tem que brilhar nessa noite são vocês. E esta é uma Câmara, depois de 12 anos, muito especial. Vocês realmente se interessaram muito pelo Parlamento Municipal e eu estou muito orgulhosa de cada um de vocês. Quero cumprimentar aqui todos os vereadores presentes. Muito obrigado por fazer parte desta história, vereador Fernando, vereador Valmir, Edgar Sasaki, Ana Lino, Itamar Alves, Rogério Timóteo, Arildo Batista, Maurício Raca, Antonelli Marmo, Paulinho do Esporte. Quando nós tivemos a ideia de fazer esse projeto de lei Câmara Jovem, isso foi em 2003. Eu estava no meu primeiro mandato. E, na realidade, nós copiamos um projeto de São José dos Campos do então vereador Giba Ribeiro. Mas, em Jacareí, nós precisávamos criar alguma coisa que realmente mexesse com as escolas e que fizesse com que o jovem se interessasse pelo Câmara Jovem. E mudamos um pouco o projeto de lei, e até hoje são 12 anos. Passaram por esta casa, nesses 12 anos, 156 jovens. Eu vi o projeto da vereadora e achei muito interessante. Acho que nós temos que avaliar mesmo se a possibilidade de um tempo maior. Mas se nós tivéssemos criado o Câmara Jovem para que o jovem acompanhasse durante 4 anos o Legislativo, nós só teríamos, até hoje, 36 jovens passados por esta Câmara. Então, nós, vereadores, agora é uma discussão que nós temos que fazer. Né? Se nós queremos, acho que nós podemos intensificar o trabalho de vocês durante o ano.
mas dar a possibilidade de mais jovens também participar. 156 jovens passaram por aqui e nos ensinaram muito, muito mesmo, porque muitas vezes o parlamento dá-se a impressão de que é para pessoas mais velhas. O jovem tem que estar inserido também na política. Isso é muito importante. Quero agradecer de forma muito, mas muito especial a todos os familiares, aos pais, irmãos que estão presentes, que acompanharam a vida desses 13 jovens durante o ano de 2016. Agradecer a todas as escolas que fizeram neste ano a votação, que acompanharam todo o processo eleitoral. Muito obrigada às escolas que participaram, ao cerimonial, na pessoa da Cris, agradecer todas vocês que fizeram a diferença nessa Câmara Jovem. E vocês sabem disso. Todos os locais que nós visitamos, foi importante para que vocês conhecessem um pouco mais da cidade, na conversa com o prefeito, com o juiz, na conversa nos meios de comunicação, o Jornal Vale, a TV Vanguarda e a Rede Bandeirantes. Eu acho que isso é um crescimento. Naquele momento da criação do projeto de lei, o objetivo era que vocês viessem para dentro do parlamento para que pudessem ter uma noção melhor do que é o legislativo. No entanto, eu tinha um sonho de que esse projeto ia pegar, que esse projeto ia dar certo. E eu, sinceramente, me dou por realizada, porque este projeto, em 12 anos, tem crescido a participação do jovem cada vez mais na política. Parabéns a todos vocês, e eu vou guardar com muito amor cada um de vocês. Eu tenho dito em todos os discursos do encerramento do Câmara Jovem que vocês se tornam um pouco meus filhos durante esse ano. E eu, às vezes que eu saía com vocês, eu sentia a responsabilidade de cuidar, de ter vocês perto mesmo. Então, Ana, Beatriz, Bianca, Carmen, Gabriel Dias, Gabriel Luque, Giovana, Luciana Gabriele, Luiz Miguel, Marcos Garcia, Rafael Teodoro, Sara Santos, Vitor de Campos, vocês fazem parte da minha vida. E me emocionaram muito com a participação efetiva em cada evento que nós fizemos juntos. É óbvio que nesse momento de final de ano, de um ano tão difícil, mas ressaltar que eu espero que vocês continuem acreditando e exercendo a cidadania de vocês com dedicação, sem nunca deixar de lado o valor, os valores que devem guiar todo cidadão, a honestidade, a solidariedade e a justiça. E, acima de tudo, eu desejo que vocês curtam muito esse momento de juventude. Aproveitem bastante, sejam felizes, muito felizes. Quero agradecer a você, Bianca, que eu adotei mesmo como minha filhinha postiça, agradecer a sua mãe e a todos os seus familiares, sua mãe Angra, as irmãs Brenda e Vitória, que me receberam tão bem na casa de vocês. Muito obrigada. Eu vou continuar indo para comer um bolo, tomar um café e fazer que essa amizade dure por muito tempo. E vocês, cada um de vocês, se tiverem algum problema, quiserem alguma informação, quiserem fazer alguma crítica, o meu mandato está aberto. Mas, nesse momento, eu desejo que vocês sejam felizes. E a todos que estão presentes, agradeço a presença. E a vocês, Feliz Natal, que Deus abençoe cada um de vocês e que 2016 seja um ano profícuo para todos e que a gente possa ser cada vez mais feliz sempre. Um grande abraço a todos. A palavra está franqueada aos vereadores presentes. Convido agora o excelentíssimo presidente da Câmara, vereador Arildo Batista, para suas considerações. Boa noite a todos.
Cumprimentar aqui cada um dos vereadores, não vou citar os nomes aqui para a gente não ser muito repetitivo. Mas acho que uma mensagem importante aqui hoje, logicamente não posso deixar de parabenizar a vereadora Rose por essa iniciativa, eu acho que ela dá uma grande contribuição para o processo de formação de cidadãos aqui na nossa cidade. Eu acho que um grande exemplo hoje aqui que é dado para os pais é porque talvez, logicamente que eu não estou aqui prevendo nada, apenas né, dando uma opinião. Talvez daqui possa ser que não tenha nenhuma pessoa que venha a ser vereador ou que se envolva diretamente na política. Mas vocês não tenham dúvida que daqui sairão 13 jovens, 13 cidadãos com uma bagagem muito grande de cidadania. E eles farão uma diferença muito, muito grande para a construção dessa nossa cidade. E eu digo isso porque hoje o nosso processo, ele é recente. A gente fala em democracia, mas se nós lembrarmos, a democracia começou para nós efetivamente em 89, quando nós começamos a votar para presidente. Nesse sentido, a gente pode dizer aí que a gente está chegando perto, aí, próximos 25 anos, e ainda há um desconhecimento muito grande desse processo. Talvez naquele momento a gente foi tomado por um momento de emoção, né, de poder estar escolhendo os nossos representantes, mas hoje a gente vive uma situação onde ela é fruto do desconhecimento do eleitor. Tudo isso que nós estamos vivendo no Brasil, ele é fruto da forma como nós hoje entendemos a política. Ou seja, nós elegemos os nossos representantes, mas de que forma? Será que nós temos conhecimento realmente do papel do que é ser um deputado federal, do que é ser um senador, um deputado estadual e o próprio vereador, que é o ente político talvez mais próximo da sociedade? Eu acho que essa dificuldade, e a hora que nós conseguirmos vencer esse desconhecimento, eu não tenho dúvida de que nós teremos uma sociedade formada por representantes muito mais capazes de fazer com que todo esse emblemático problema de administração de recursos, de transformar esses recursos em benfeitorias para a sociedade, ele vai realmente correr com muito mais rapidez. Por isso que eu digo que vocês, hoje, têm uma responsabilidade maior perante a sociedade. Apesar da pouca idade que vocês têm, essa bagagem de conhecimento que vocês receberam aqui nesse período lhes fará diferente dos outros, porque vocês poderão, inclusive, serem multiplicadores dessa ideia, dessa concepção do que é ser um representante aqui no Legislativo. Então, eu quero assim desejar realmente muito sucesso para vocês. Espero que vocês realmente aproveitem muito bem tudo isso que vocês aprenderam, que vocês conversem com seus colegas de classe, que vocês os convidem, porque a Câmara, para quem não sabe, tem um programa também que recebe, através de uma equipe, grupos de estudantes, de pessoas aí da cidade, para conhecer a Câmara e entender um pouco como é o processo legislativo. Então, nesse sentido, eu acho que vocês são um grande diferencial. Portanto, fica aqui também essa missão para vocês, de serem multiplicadores. E quando eu falo de colegas de escolas, vocês não podem deixar também de estar fazendo isso na família de vocês, sem querer desmerecer os pais, os tios, os irmãos, mas, como eu disse, esse é um processo que pouca gente ainda entende. Então, com esse, como diz o ex-prefeito Marco Aurélio, com esse plus a mais que vocês têm, vocês serão o diferencial da nossa sociedade. Então, eu tenho certeza que Jacareí será uma cidade melhor a partir do momento que vocês botarem o pé na rua aí e colocarem todas as informações que vocês receberam aqui, tá? Parabéns aos pais e obrigado pela confiança de vocês de deixar os seus filhos estar aqui aos nossos cuidados, aprendendo um pouco mais sobre cidadania, tá certo? Muito obrigado e boa noite a todos.
Bom, vou me apresentar como o vereador Valmir, do Parque Minha Lua. Quero agradecer a vocês que estão aqui na galeria, meu vereador jovem, a mãe e os pais dele que estão aqui também, que você e os vereadores alcançaram um objetivo ótimo para vocês. É conhecer a Câmara Municipal e ter vontade de ser político. Porque hoje em dia, sem político, ninguém vive. E sem vocês também, nós não vivemos. Eu quero dizer a você, os vereadores jovens que estão aqui, que eu já tirei a minha sorte e eles falaram que eu vou morrer com mais de 100 anos. Então, eu quero aqui nessa Câmara Municipal, os pais e as mães estão assistindo eu falar aqui, eu ainda quero, sou vereador hoje, mas não sei a partir de amanhã o que, que eu posso ser. Eu quero ser atendido para um vereador de vocês aqui nessa Câmara Municipal. Vai ser a minha honra, do vereador Valmir do Parque Minha Lua. Quero agradecer a todos que estão aqui, quero agradecer o pessoal de casa, as professoras, e quem votou em vocês para estar aqui também. E quero deixar um abraço a todos jacareenses, quero deixar um abraço para todos seus pais, suas mães, e quero desejar para vocês um Natal e um Feliz Ano Novo. Obrigado por essa oportunidade. Boa noite a todos, boa noite a todas. É uma satisfação estar aqui essa noite participando num momento tão bonito, né, que a gente pode intitular esse momento como a foto da família, né? A foto da família unida. E a Rose, né, a vereadora Rose, parabéns, Rose, né? Parabéns por esse projeto tão bacana, né? Um projeto que dá esperança, né, para a cidade, é uma foto da esperança. A gente vê os jovens, tá, tão empenhados, né? A nossa vereadora, por exemplo, a Beatriz, né, saiu com a gente aí, né, fazer as visitas. Parabéns, viu, Beatriz? Eu quero agradecer aí o seu empenho, viu? Tá, e todos os jovens, né? Tem aqui o Rafael também, Teodoro, né, que é amigo do meu filho, né? Já brincaram bastante também juntos. E agora a gente vê ele aqui como um vereador jovem nessa casa. Parabéns. E parabéns a todas as mulheres, parabéns a todos os homens, né, o presidente da casa aqui nessa noite. Tá? Eu quero deixar a todos um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo, e que as famílias se sintam felizes nessa noite por estar presenciando aqui, né, os filhos, quem sabe os netos, estarem participando desse momento tão, tão bacana, né? Tá? Que Deus abençoe a todos, uma boa noite. Com licença, aproveitando que o meu vereador acabou de dar o seu discurso, eu queria presenteá-lo. Boa noite a todos. Eu quero cumprimentar a todos os vereadores jovens, na pessoa do Gabriel e da Beatriz, ao qual também eu fiquei fã dela, que eu tive contato com ela na última sessão de Câmara do ano, e tivemos a oportunidade de estar conversando, porque ela acompanhou o Fernando, né? O Gabriel me acompanhou, mas ela com o Fernando, e na última sessão foi muito interessante o que aconteceu. Trocamos ideias sobre o que estava se passando aqui na sessão, naquele dia. Foi fantástico, né, Beatriz? Né, Gabriel? Onde eu também expliquei algumas coisas para o Gabriel, né, e para a Beatriz também, explicando o porquê de certas coisas, por que estava acontecendo isso ou aquilo. Na última sessão foi bastante, vamos dizer, caloroso aqui as discussões, mas é que eu sempre falo que é tudo em prol da população, é claro, e cada um tem um pensamento, cada um defende uma forma de pensar,
de agir. E isso é democracia, é democrático isso. E nós debatemos firme aqui. E a Beatriz e o Gabriel teve a oportunidade de estar aqui e nós discutimos. E, olha, foi fantástico o entendimento que ela e o Gabriel tiveram da discussão. Foi lindo. Lindo mesmo, parabéns, parabéns. É isso que eu, por isso que eu falo que, na verdade, as pessoas não têm assim um entendimento real do que acontece aqui. E isso, de certa forma, é ruim. Como nós não temos até conhecimento de todos os direitos que nós temos. Isso é por conta de nós não acompanharmos do jeito que poderíamos e deveríamos acompanhar. Porque nós temos direitos e nós temos que ir atrás e buscar o nosso direito. Mas nós, às vezes, por se acomodar ou por qualquer motivo, a gente não sabe. Por isso que é importante nós acompanharmos e cobrarmos de cada um a quem nós demos o nosso voto de confiança. É importante isso, porque já que nós confiamos, nós temos que cobrar. Aí sim, quando a Câmara aqui, inclusive, está com bastante pessoas acompanhando, está certo que é filmado, né, ao vivo pela TV Câmara, mas quando aqui está lotado, como hoje, por exemplo, é muito bacana, é muito legal, me sinto bem, todos aqui se sentem bem, todos os vereadores se sentem bem quando tem bastante gente aqui. Então, e é por isso que eu peço, vamos nas urnas, nas próximas eleições, vamos votar, vamos dar nosso, exercer nossa cidadania votando, por mais que a gente esteja chateado com a situação política do país, por mais que nós estejamos chateados, mas vamos exercer nossa cidadania, ir lá e votar, se aquele não está bom, vamos tirar, vamos pôr outro. É assim que funciona. E cobrar daquele outro. Aqui eu vejo, se Deus quiser, porque tudo passa, isso aqui é um cargo transitório que eu estou hoje aqui, amanhã eu já não estou mais. E eu quero ver esses jovens, por exemplo, se não todos, alguns, ou um, ou dois, ou quanto mais, né? A Beatriz, olha lá, está sorrindo, o Gabriel, enfim, todos vocês, que se candidatem, que participe, vamos exercer nossa cidadania, vamos lutar pelo direito das pessoas, vamos lutar pelo direito da nossa cidade. E eu tenho certeza que esse aprendizado que vocês tiveram aqui, nesse período de um ano, como foi dito, né, sobre 4 anos, ficaria, até seria legal, mas só que acho que nós temos que dar oportunidade para mais jovens, né? Então, um ano passa rápido, não é? Passou bem rápido, mas outros jovens têm a oportunidade de estar aqui e aprender um pouco, não é? E isso também é legal, para poder ele exercer, ser um multiplicador, exercer essa cidadania é legal. Mas vamos sim, vamos participar mais, é o que eu peço para todos. Vamos participar, vamos demonstrar nossa cidadania com voto, vamos escolher bem aqui nosso representante, e oxalá, eu espero mesmo que um de vocês, ou dois, ou todos, estejam participando de alguma forma da política, porque nós, os mais velhos, vamos saindo, e os mais jovens vão entrando, que é um processo natural da vida. Parabéns a todos vocês que estiveram com a gente aqui um ano todo, parabéns pelo aprendizado, espero que vocês realmente exerçam aquilo que vocês aprenderam. E eu tenho certeza, porque a felicidade está estampada no olhar de cada um de vocês da experiência que teve aqui com a gente. E vocês, sem dúvida, vão ser um multiplicador espalhando para todos. E vocês, pais, parabéns pelos seus filhos estarem aqui participando e também pegando esse gostinho desse processo todo político, né, que existe, e não adianta, tem a política. Então, vamos só procurar escolher bem nossos representantes. Um bom Natal a todos, um ano novo cheio de paz, saúde e união. E união em prol da nossa cidade e nosso país. E nós somos brasileiros, não desistimos nunca, e tenho certeza que nós vamos mudar aquilo que não está bom, nós vamos mudar para melhor sempre, sempre lutando e acreditando. Um abraço a vocês, viu? Bom Natal. Tchau, tchau.
Quero parabenizar a Ana Logato por ter feito parte do nosso gabinete. Quero parabenizar a família, porque sem família não haveria essa juventude tão linda no nosso país. E quero dizer aqui, bem breve, o seguinte. Os jovens hoje estão envolvidos, vereadora Rose Gaspar, nas drogas. E esse é um caminho que nos deixa triste, porque vemos muitos jovens sofrendo aí fora, no crime, nas drogas. E o que é legal é ver a família mostrando um caminho para essa juventude, mostrando para eles que eles podem ser o exemplo da cidade de Jacareí. Todos vocês são o exemplo para essa cidade. Mostre na escola, mostre no teu bairro, mostre o que vocês aprenderam aqui, porque tudo que vocês estão levando é muito importante. Eu quero deixar aqui um provérbio, provérbio 22, que me emociona muito, que fala: ensina a criança o caminho que deve seguir, para quando ele for velho, ele não se desviar deste caminho. Provérbio 22:6 está escrito na Bíblia. Que Deus abençoe Jacareí, que Deus abençoe o Brasil e que todas as famílias dessa cidade sejam abençoadas por causa dessa juventude. Parabéns a todos vocês que fizeram parte da Câmara Jovem. Jovem presidente, vereadores jovens presentes, a todos aqui da galeria, funcionários presentes, boa noite. Eu queria aqui, na verdade, parabenizar todos vocês que estão encerrando aqui a vereança como jovens vereadores dessa casa. Eu gostaria aqui também de parabenizar a Rose Gaspar pelo projeto, gostaria de parabenizar a todos as escolas, os pais, os familiares presentes, amigos presentes. Cumprimentar também, parabenizar também os vereadores dessa casa também, por estar participando. Também somos jovens, né? Mas parabenizar os vereadores que estão presentes aqui, que também dão suporte para esse programa dessa casa. Pediram um minuto. Vamos ver se a gente consegue terminar um minuto. Eu gostaria aqui que vocês realmente, que se possível, que sigam realmente a carreira também de políticos, que nós precisamos de jovens também na política, e de jovens como vocês, com tanta vontade como nós sentimos aqui. Então, eu parabenizo novamente a todos vocês, vereadores jovens, que estão aqui participando dessa Câmara Jovem de 2016. Em especial, gostaria de parabenizar a Carmen, que foi a minha vereadora jovem. Parabéns também, tá? Muito obrigado e boa noite. Senhor presidente, vereadores, vereadoras, público presente, é uma alegria muito grande estar aqui hoje, né, homenageando os vereadores jovens e esses vereadores que não foram escolhidos, não. Vocês foram eleitos, né? Vocês foram eleitos na escola de vocês. Então, isso mostra a importância maior ainda de um amigo seu, de um conhecido seu dentro da escola ter votado. Então, isso mostra a grandeza e a importância de vocês dentro da escola. Esse já começa o caminho, né, traçando o caminho da política, o caminho do futuro. Então, mostrando esse respeito que vocês têm na escola, esse respeito que vocês têm pelos pais, pelas mães, pelos professores, pelos diretores. Isso é muito importante.
Então, quero dar um parabéns a todos vocês, em nome da Giovana. Giovana, que foi nossa vereadora jovem, que representou o nosso gabinete. Então, parabéns a você, parabéns aos pais, a esses pais aí que se dedicam o máximo por vocês, tá? Quero homenagear todos os pais em nome do Valmir aí, grande amigo Valmir. Então, que vocês tracem esse caminho, que continuem essa luta, projetos bonitos aí que vocês colocaram aqui hoje. É importante vocês estarem aqui. Quero dar os parabéns a Rose Gaspar, que sem esse projeto, né, Rose? Como diz o nosso presidente, nós não estaríamos aqui hoje. Nós não estaríamos aqui hoje homenageando os vereadores jovens. Então, mais uma vez, parabéns a vocês, que continuem nessa trilha aí tão grande e bela, tá? Que é o estudo. Parabéns aos pais que dão essa educação maravilhosa, que eu tenho certeza que vocês são uns filhos exemplares dentro da casa de vocês. Então, quero deixar aqui um Feliz Natal e um Feliz Ano Novo a vocês. Que a gente comece o ano de 2016 cheio de paz e alegria, que será um ano importante, com certeza, para todos nós aqui dessa casa. É um ano de eleição, é um ano da verdade, é um ano que estaremos lutando e trabalhando ainda mais do que nós trabalhamos no dia a dia, como vocês sabem disso. Então, muito obrigado e boa noite. Presidente, a mesa, os vereadores jovens, os vereadores, meus colegas, as pessoas aqui presentes, boa noite. Primeiramente, dar os parabéns para a vereadora Rose Gaspar pelo projeto, porque é de suma importância. São 12 anos, eu estou aqui apenas 3, e a gente vê a diferença das três, eu comparo só as três câmaras, né, de vocês aqui, um pessoal muito, eu acho que até um pessoal homogêneo, que dá para falar que a maioria ou todo mundo muito interessado, né, em aprender e saber a política, né? Porque eu, por exemplo, fiquei 24 anos na saúde, na prefeitura, e não conhecia a Câmara. Conhecia, sim, você votava, sabe quem vota, mas não acompanha, né? Então, são coisas, esse projeto vem trazer coisas novas para nós, para os nossos filhos, né? Acho que até meus filhos não pegaram essa fase ainda de 12 anos, mas essa criançada está pegando. Imagina agora vocês voltando, apesar que é um período de férias, mas imagino vocês voltando em fevereiro, passando toda essa experiência para todos os jovens, que 13, mais 13, estarão aqui. Isso vai passando e vendo a seriedade, a responsabilidade do vereador, né? Que não é fácil, muitas vezes até criticado, mas vocês viram que não é fácil a função, o que o vereador faz, o que o prefeito, né? Aqui a gente faz a lei, fiscaliza o prefeito, o que o fórum, né? A justiça, o judiciário faz. Isso é muito bom, porque a criançada de antigamente, até eu lá atrás, a gente não sabia disso, dos três papéis que eram. Então, é de suma importância vocês aprenderem isso, né? Então, foi muito bom. E passando isso, imagino vocês voltando em fevereiro, contando isso para todo mundo e pondo mais interesse em outros jovens que vão ser candidatos para uma nova eleição. Então, quero dar os parabéns para as famílias que acompanham, a gente vê o interesse dos pais, acompanhando os filhos, trazendo, e leva um e traz outro, né? Uma beleza que a gente vê de acompanhar, não deixar o filho sozinho, né? Então, quero dar os parabéns aqui à mesa, o Gabriel, que está ali, segundo secretário, que foi meu vereador jovem, né, Gabriel? Então, estamos de parabéns e vamos ver os 13 para o ano que vem, né? Essa Câmara, dos 3 anos, eu vi uma Câmara
eu acho que posso dizer, eu acho que 100% de interesse. Foi uma Câmara bem, bem representada, bem com iniciativa de todos. Então, todos estão de parabéns. Alô. Eu quero, através do nome do Luiz Miguel Contivo, que é o vereador Mirim, que representa o meu gabinete, cumprimentar nossos queridos internautas, telespectadores e todos presentes nas galerias, vereadores Mirins e vereadores que estão aqui hoje presentes nesta sessão solene, encerrando o ano de vereador Mirim de 2015, cuja autora da lei é a nobre vereadora Rose Gaspar, que você fez me lembrar algo que eu nem me lembrava mais, que você disse que a lei foi criada em 2003. Então, eu estava aqui já, tendo a honra e o prazer de votar também a esse projeto de lei da sua autoria. Então, isso para mim é uma grande honra. Mas eu quero dizer a vocês, vereadores mirins, que ao longo desse ano que vocês estiveram aqui nessa casa, mas também quero cumprimentar também, Luiz, a escola a qual você foi escolhido, as demais escolas que escolheram os demais vereadores mirins que estão aqui presentes. Parabéns a vocês também. Mas dizer a você, espero que você, ao longo desse ano, você realmente, que você adquiriu a experiência, não é verdade? A experiência do que é ser um vereador na nossa cidade. Dentro da escala da política, desde vereador até senador da República ou presidente da República, a escala menor é o vereador, que é a primeira escala que inicia-se até lá em cima. E aí sim você vê o que que é. O vereador realmente é aquele que convive diretamente com o povo no seu dia a dia. Não é fácil. Dos momentos felizes, momentos tristes, de dor, o vereador está ali convivendo com esse povo. Então, a experiência de um vereador é muito grande, nesse contato dia a dia com o povo. Então, eu espero que vocês, quando vocês forem mais jovens, adultos, que a experiência que vocês estão tendo hoje sirva de exemplo para que vocês, e experiência para que vocês possam conviver com ela no futuro. Portanto, a todos vocês, parabéns. Ok? E muito obrigado pela atenção. Senhor presidente, vereador Vitor, meu vereador, em nome dele, cumprimento todos os vereadores jovens presentes, os companheiros vereadores. Quero comentar também a Márcia, diretora do Colégio de Atmosfera, que faz presente, representando todos os colégios. Em nome dela, cumprimento todos, colégio presente. Quero comentar o Romir e a Glauciane, os pais do Vitor. Em nome deles, comento todos os pais presentes, familiares. A família é muito importante, toda a família está presente e acompanhar os jovens. E essa sessão, gente, vejo a Câmara Jovem, eu me lembro bastante do meu passado.
tão próximo. Eu sou o vereador mais jovem dessa casa, hoje estou com 32 anos, mas a minha vontade política sempre começou muito cedo, na época de escola. Então me faz recordar aí minha época de Grêmio Estudantil, onde eu comecei a conhecer um pouquinho mais a política. Eu vim aqui na Câmara acompanhar. Lembro do Maurício Raca daquela época, que é meu vizinho. E algo que me faz chamar bastante atenção, quando nós vimos a presença da juventude da vereadora Rose Gaspar. Porque na minha época de escola, na época do Grêmio Estudantil, a Rose Gaspar incentivava nós no Grêmio Estudantil, nem vereadora ela era ainda, e me incentivou na fundação do movimento estudantil e na minha caminhada. Então, isso, fico muito feliz. E logo depois ela virou vereadora e criou esse projeto que dá oportunidade aos jovens a estar desenvolvendo e conhecendo um pouco mais o trabalho do Poder Legislativo. E a gente vê que realmente, como muitos relataram, nas minhas conversas no dia de sessão até com o Vitor, a gente mostra. E é importante vocês conhecerem, porque às vezes as pessoas têm uma visão da política tão distorcida, o papel do vereador, e às vezes vê apenas pequenos discursos na TV e não sabe realmente o que acontece e não consegue diferenciar a política da politicagem. Então é importante que esses jovens puderam conhecer realmente o dia a dia, qual é a limitação do vereador, até onde o vereador pode ir, o que ele pode fazer de fato, e qual o papel do cidadão, que muitas vezes o cidadão ele acha que ele fica limitado, que somente o vereador pode fazer por ele. E o cidadão também ele tem todo o trabalho, ele tem toda a liberdade de solicitar os serviços, de pedir, existe o 0800 e vários recursos, né? O vereador ele vem o quê? Reafirmar, reativar... reafirmar mesmo essa solicitação e cobrar do Poder Executivo, além de criar as leis. Então, eu tenho que parabenizar todos vocês, jovens, que participaram durante esse ano. Até agora, olhei a Bia aqui, lembrei, um beijo da Ildelena, diretora do Instituto Educação Lions, na qual eu faço parte também do Lions, a nossa aluna. A Bia ela não pôde estar presente hoje, por hoje é formatura dos nossos alunos do IEL. Então, ela deixou um abraço, tanto eu e a vereadora Analino, somos do Lions também, estão representando aí, deixando um abraço à nossa aluna que representou aí esse ano de Educação Lions. Então, quero deixar aí o parabéns a todos vocês jovens por exercer a cidadania e que vocês levem esse conhecimento mesmo para o resto da vida e repassem para todos os seus amigos, para todos os familiares. E parabéns, pais, por incentivar. E eu acho que isso é uma aula, um exercício de cidadania. Então, quero parabenizar a cidadania que prevaleça sempre a nossa democracia. Um grande abraço a todos vocês, uma ótima noite. Não havendo mais matéria a ser tratada, declaro encerrada a presente sessão, agradecendo a presença de todos.